Gente, isso aqui, essa aqui é a barraca, a cabine da rádio, da Correio 98. Aqui é as cabines das outras emissoras, aqui da TV Maior. Já é a décima vez que a gente faz esse trabalho aqui de cobertura do maior São João do mundo, desde 2013, 30 dias. Tourado é grande, meu amigo, tourado. A gente vem toda noite, todo dia. Com muita gente, com pouca gente, hoje o movimento hoje não é tão grande. Hoje é dia de semana, terça-feira, mas é isso. É a cobertura do maior São João do mundo. 30 dias, meu amigo, pra Rádio 98. Aqui é a Vila Nova da Rainha, onde tradicionalmente a imprensa fica e tem o artesanato e muito mais, né? Então, 10 anos já de cobertura do maior São João do mundo pra Rádio 98, 2023. Tamo junto, hein? Se liga, valeu!